Foram realizados na manhã dessa quinta-feira, em Governador Valadares, os testes de aptidão física do processo seletivo da Polícia Militar. Aí sim, hein? Não faltou apoio de familiares e amigos dos candidatos que vibraram durante as provas. Aí sim, hein? Eu tenho um amigo que passou aí, Lamonier. Alô, Gabigol! É o outro Gabigol, balança! O resultado dos exercícios praticados aqui determina o futuro de cada candidato. Muitos se inscreveram para o processo seletivo da Polícia Militar na região leste mineira. Neste feriado, foi a última etapa do concurso com os testes de aptidão física feminino e masculino. Barra, abdominal e corrida de 2,4 km foram realizados durante a manhã, com um calorão daqueles, que pareceu não interferir em nada no rendimento da turma, com idade de até 30 anos. Toda uma estrutura estava a postos para garantir a realização da prova na mais perfeita ordem. Monitoramento em todos os estandes onde os candidatos estão fazendo as atividades e temos uma equipe de apoio contando com duas ambulâncias, bombeiro, médico, enfermeira, auxiliar de enfermagem, motorista. Caso tenha alguma intercorrência, eles podem ser socorridos aqui no local e, se necessário, são conduzidos para o hospital regional. São ao todo 450 vagas disponíveis para as regiões do Vale do Aço, Norte e Nordeste e também aqui para o Vale do Rio Doce. Os candidatos que forem aprovados nessa última fase devem ir para as ruas reforçar o contingente atual da Polícia Militar a partir do primeiro semestre do ano que vem. A matrícula deles vai ser em dezembro, o início das aulas deles dia 18 de dezembro. E a ideia é que eles já estejam, a partir de fevereiro, iniciando o estágio operacional na atividade fim. Esforço na área de provas e uma verdadeira prova de amor e resistência do lado de fora. Familiares e amigos usaram toda a criatividade para dar apoio moral aos candidatos, da forma como podiam, no alambrado. Era gente de vários lugares do estado e até de fora de Minas Gerais. Eu vim de Porto Seguro, meu filho está concorrendo aí, sou militar há 30 anos, reconvocado em Saldo da Divisa. Aí eu vim dar essa moral para ele aí. Eu, minha esposa, a irmã dele, o sobrinho, para incentivar meu cunhado, que treinou com a gente lá, e para passar nesse concurso aí, né? Mais de 9 meses está na luta. Nós estamos ao vivo aqui na TV Leste, fi! Bato continência pro seu treinador aqui, ó! Conseguiu, olha lá, terminou agora. É? É, 13 minutos mais ou menos. 13? Como é que tá bom? 13. Ah, graças a Deus, nosso Deus. Sofrimento o ano inteiro. Meus filhos são o meu sonho da minha vida que eu tenho. Aí tudo de bom quero para eles e quero que eles todos sejam policial. E teve até promessa de casamento como prêmio. Já ia rolar o casamento, mas agora, se não me prende. Agora vai me prender, né, se eu não pedir em casamento. De um jeito ou de outro, vou sair preso. É, vou preso de qualquer forma, né? E para quem não conseguiu participar ou ser selecionado neste ano, o edital para o próximo processo já está aberto. Lembrando que o edital para o ano que vem também está aberto. Né, são 3 mil vagas para todo o estado de Minas Gerais. Você viu lá? A namorada dele passou, Lamonier, na prova. Hã? Agora ia ser obrigado a casar, hein? É. Tem a nota aqui? As inscrições podem ser feitas pelo site www.policiamilitar.mg.gov.br/CRS. Tá aí, ó, o Panterinha Fera colocou lá, ó, policiamilitar.mg.gov.br/CRS. Boa sorte a todos aí, né, aos que forem aprovados, que sejam bem-sucedidos no curso e que venham nos ajudar aqui, né, a pôr ordem nessa sociedade, né, se assim posso dizer, ordem e progresso.